Olá, bom dia. Médicos residentes começam a receber bonificação de R$ 667 para atuar no enfrentamento à Covid-19. Presidente Jair Bolsonaro defende diálogo com governadores para enfrentar a pandemia. E veja também, programa de proteção do emprego já conseguiu evitar mais de 7 milhões de demissões durante a crise do coronavírus. Hoje é quinta-feira, 14 de maio de 2020. O Brasil em Dia começa agora. São 9 horas e 45 minutos. Nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. Médicos residentes começam a receber uma bonificação para atuar no enfrentamento ao novo coronavírus. Vamos saber os detalhes, então, com a repórter Daniele Popov. Ela está lá no Palácio do Planalto. Oi, Dani, bom dia. Oi, Renata. Pois é, isso mesmo. Bom dia para você, bom dia a todos. Olha, uma das medidas do Ministério da Saúde foi direcionar médicos residentes, que são aqueles que ainda não terminaram suas especializações, para atuar no combate ao novo coronavírus. E agora, o que é que está acontecendo? Esses médicos residentes vão receber uma bonificação de R$ 667. São 55.618 cadastrados no programa O Brasil Conta Comigo, residentes na área da saúde que vão receber esse bônus. E olha, mais de 1.000 alunos da área da saúde, de enfermagem, medicina, fisioterapia e farmácia, eles já estão atuando por meio do programa O Brasil Conta Comigo, acadêmicos. Esses estudantes, eles trabalham sob supervisão nas unidades de saúde. São mais de 105 mil que estão disponíveis para trabalhar, né, para iniciar esse trabalho aí no combate ao novo coronavírus. Vamos então atualizar os números da doença aqui no país, da Covid-19, são 188.974 confirmados casos de novo coronavírus, 78.424 pessoas foram recuperadas e 13.149 morreram por conta da doença. Renata, eu volto com você. Obrigada, Dani, pelas suas informações. E agora há pouco, na saída do Palácio da Alvorada, o presidente Jair Bolsonaro defendeu o diálogo com governadores para enfrentar o coronavírus. O apelo que eu faço aos governadores, reveja essa política, eu estou pronto para conversar. Vamos preservar vidas? Vamos, mas dessa forma, o preço lá na frente serão centenas de mais de vidas que vão perder. E em meio à crise do coronavírus que tem afetado a economia, mais de 7 milhões e 200 mil empregos foram preservados até agora no Brasil. O chamado BEM, Benefício Emergencial para a Preservação da Renda e do Emprego, criado pelo governo federal, conseguiu evitar essas demissões. Tem a sanção. A medida foi anunciada no início do mês de abril. Ela funciona assim: as empresas mantêm os funcionários na folha de pagamento, reduzindo a jornada e os salários ou suspendendo o contrato de trabalho. E o governo paga um benefício calculado a partir do seguro-desemprego a que o trabalhador teria direito caso fosse demitido. É o maior programa de manutenção de empregos da história do Brasil. Serão, ao total, 24 milhões de trabalhadores beneficiados a um investimento de 51 bilhões de reais. As empresas que optarem pelo programa se comprometem a não demitir durante a pandemia e por 2 meses após a crise. Foi o que fez este tabelião de um cartório no Distrito Federal que adotou a suspensão dos contratos de metade dos funcionários. Essa medida tornou possível a manutenção desses empregos e nós consideramos, talvez, uma das mais importantes, talvez a mais efetiva medida que foi adotada para ajudar empregados e empregadores durante a pandemia. Afonso é escrevente e sabe que seria difícil manter os empregos se não houvesse o benefício emergencial. Graças a Deus eles tiveram essa atitude, porque eu mesmo tenho alguns amigos, familiares que as empresas não tiveram essa ação, não tomaram essa ação e acabaram demitindo os funcionários. Então nós temos que agradecer por eles terem optado por essa atitude, ao invés de demitir parte dos funcionários. O valor a ser pago vai de R$ 261,25 até R$ 1.813.
Até o momento, o programa assegurou mais de 7 milhões de empregos. 54,5% deles estão na região Sudeste, 19% no Nordeste, 15,7% no Sul, 6% no Centro-Oeste e 4,7% na região Norte. E a equipe econômica do governo prevê queda do Produto Interno Bruto, que é a soma de todas as riquezas produzidas no país neste ano. A estimativa representa os impactos da pandemia do coronavírus na economia brasileira. A equipe econômica do governo estima que o PIB, que é a soma de todas as riquezas produzidas no país, deve ficar negativo em 4,70% este ano, contrariando a previsão anterior feita em março, que era de crescimento de 0,02%. Esses são os primeiros impactos do novo coronavírus, que geraram a redução e até mesmo a paralisação de atividades no país, modificando o cenário econômico. Já para o Índice de Preço ao Consumidor Amplo, o IPCA, que mede a inflação do ano, a previsão do governo é de que feche o ano de 2020 em 1,7%. Os dados são do Boletim Macro Fiscal da Secretaria de Política Econômica de maio. Ainda de acordo com os números do boletim, a expectativa é de que o PIB do ano que vem cresça 3,20%. O estudo está considerando que o isolamento social no país termine em 31 de maio e que os gastos extras sejam até dezembro, prazo de duração do decreto de estado de calamidade pública. Para a equipe econômica do governo, será preciso disciplina para equilibrar as contas. A intenção é de uma disciplina fiscal intensa para que esses gastos sejam temporários, sejam contidos em 2020, que eles não se espalhem dentro do possível, dentro do controlável, para anos à frente, para 2021, 2022. Novas regras sobre a responsabilização de agentes públicos no combate à pandemia da Covid-19. Vamos ao Rio de Janeiro, o repórter Maurício de Almeida explica para a gente. Maurício, bom dia. Oi, Renata, bom dia. É isso mesmo. A medida provisória diz que os agentes públicos somente serão responsabilizados nas esferas civil e administrativa se agirem ou se omitirem com dolo ou erro grosseiro em dois casos. O primeiro é no enfrentamento da emergência de saúde pública decorrente da pandemia da Covid-19. E o segundo é no combate aos efeitos econômicos e sociais relacionados ao novo coronavírus. A MP, ela explica que a punição só vai ocorrer se houver provas suficientes. Agora, é importante também explicar que o texto considera como erro grosseiro quando fica evidente a prática da culpa, ou seja, é quando se comprova que de fato ocorreu omissão, negligência, imprudência ou imperícia. Para apuração da ocorrência, serão levados em consideração, por exemplo, os obstáculos e as dificuldades do agente e todo o contexto relacionado à Covid-19. A MP já está em vigor, mas o Congresso tem 120 dias para aprová-la ou rejeitá-la. Renata. Tá certo, Maurício. Obrigada pelas suas informações. O Enem deste ano já tem cerca de 2 milhões e 400 mil inscritos. A versão impressa já registra mais de 2 milhões e 200 mil inscrições e outras 95 mil pessoas optaram pelo Enem digital. E o Ministério da Educação já divulgou as datas de inscrição dos principais programas de acesso ao ensino superior no país. Os programas utilizam a nota do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, para o acesso ao ensino superior em instituições de ensino públicas e privadas. O Ministério da Educação divulgou o calendário para o segundo semestre. As inscrições do SISU, o Sistema de Seleção Unificada, vão de 16 a 19 de junho. Já para o programa Universidade para Todos, o ProUni, de 23 a 26 de junho. E as datas para concorrer ao Fundo de Financiamento Estudantil, FIES, vão de 30 de junho a 3 de julho de 2020. Para se inscrever no SISU, é preciso ter obtido uma nota acima de zero na redação do Enem. Já quem estiver de olho no financiamento estudantil ou concorrer a bolsas parciais ou integrais em instituições privadas pelo ProUni, precisa ter média de pelo menos 450 pontos no Enem e não ter zerado a redação. Vanessa quer cursar Direito e vai usar a nota do Enem para tentar uma bolsa pelo ProUni. Porque eu não tenho condições de pagar o curso, porque é um curso extremamente caro.
através do ProUni, eu posso abater uma parte do valor, uma bolsa 15%, 30%, 50%, ou até mesmo estar completamente isenta deste valor, né? E eu espero ter sucesso nisso, e sem o Enem realmente não seria possível. Um reforço no caixa de escolas de todo o país deve garantir a alimentação das crianças durante a pandemia e também a aquisição de produtos de higiene para preparar o retorno às aulas com segurança. Mais de 721 milhões de reais foram encaminhados para 105 mil escolas públicas do país por meio do programa Dinheiro Direto na Escola. Os recursos são para que as instituições se abasteçam de material de higiene e limpeza, como álcool em gel, sabonete líquido e água sanitária, para que a volta às aulas ocorra no ambiente com baixa capacidade de contaminação pela Covid-19. Para receber o dinheiro, é preciso estar com os dados cadastrais atualizados no sistema e não possuir pendências na prestação de contas de anos anteriores. A meta do governo é que todas as 138 mil escolas do país sejam contempladas com esses recursos. Ainda temos possibilidade de chegar a 900 milhões de reais para repassar para todas as escolas, as 138 mil escolas do Brasil inteiro. Além disso, o FNDE antecipou o repasse de mais de 364 milhões de reais do Programa de Alimentação Escolar. O estado de Goiás, por exemplo, pretende comprar cerca de 532 mil kits com alimentos básicos para enviar para a casa das crianças nesse período de pandemia. Estes kits, eles serão padronizados e as crianças receberão os kits através do transporte escolar que deixará na casa de cada criança. Produtores rurais e cooperativas afetados pela seca ou estiagem vão ter mais facilidade para renegociar dívidas. O repórter Glauco de Queiroz tem as informações para a gente. Oi, Glauco, bom dia. Olá, Renata. Bom dia para você, bom dia a todos. Olha, as instituições financeiras já haviam recebido do Conselho Monetário Nacional em abril autorização para renegociarem essas dívidas. A diferença agora, com a decisão tomada ontem, é que nessa renegociação deve ser utilizada aí a fonte original de recursos. Isso vale para operações contratadas dentro do PRONAF, com recursos do Tesouro Nacional ou via BNDES. Até então, essas renegociações podiam ser feitas somente com fonte livre, ou seja, os bancos tinham que buscar no mercado empresas interessadas em refinanciar essa dívida, o que era bem mais difícil. O objetivo do governo federal, ao facilitar essas renegociações, é minimizar os prejuízos aí dos produtores rurais e, é claro, atender o maior número de pessoas possíveis. Lembrando aí que a medida vale para contratos de produtores e cooperativas que tiveram prejuízos devido à seca ou estiagem e com dívidas vencidas aí no período de 1º de janeiro a 30 de dezembro deste ano. Renata. Obrigada, Glauco, pelas suas informações. E olha, a produção industrial no país caiu 9,1% na passagem de fevereiro para março. O recuo aconteceu nos 15 locais pesquisados, um fato inédito desde que a pesquisa começou a ser realizada pelo IBGE em 2012. Segundo o IBGE, parte da queda em março se deve aos efeitos da pandemia do coronavírus na economia do país. O Brasil em Dia fica por aqui. Acompanhe também a gente pelas redes sociais. Obrigada pela sua audiência. Boa quinta-feira para você e nos vemos amanhã. Até lá!